pessoal, muito bem-vindos ao painel da Lei de Incentivo à Reciclagem, mais um oferecimento aqui da Virada Sustentável para o nosso Rio Grande do Sul. Eu sou a Júlia, eu faço parte da equipe da Virada Sustentável, com muita alegria estou aqui com a Vicky da Braskem, Vicky Martinez, a Vanessa Falcão aqui do meu lado. A Vicky, ela é Relações Institucionais da Braskem aqui do Rio Grande do Sul, e a Vanessa Falcão é engenheira sanitarista e ambiental. E se junta aqui a nós no painel virtualmente o Osmar, lá do interior do estado, né? Osmar, dá um oizinho aí para a galera. O Osmar já conversa conosco. A intenção aqui desse painel é para que a gente possa falar sobre essa nova lei que tem aqui no estado, que é uma lei que vai beneficiar muito a nossa reciclabilidade de todos os resíduos que a gente tem aqui, né? E aí eu queria começar, então, essa nossa conversa com a Vanessa Falcão, que sabe tudo da lei e vai nos explicar. Vanessa, que lei é essa? Para quem que é? O que que funciona? Qual é o grande sonho dessa lei para transformar o nosso estado num estado mais sustentável? Olá, é um prazer estar aqui. Obrigado pelo convite, Vicky e Júlia. Essa lei, ela traz uma nova perspectiva para todo mundo que trabalha com a reciclagem, porque ela viabiliza incentivos de patrocínio em projetos. Então, vou contar um pouquinho da história também dessa lei. Ela começou com o deputado Carlos Gomes na esfera federal, né? Onde ele tem um PL que está em tramitação no Senado, já foi aprovado há poucos dias na Comissão de Meio Ambiente e agora vai para aprovação. E a Anne Ortiz, que é a nossa deputada estadual aqui no Rio Grande do Sul, se inspirou nesse projeto de lei para instaurar, ao invés de um imposto de renda, né, no ICMS aqui do estado. E então possibilitando, né, que muitas cooperativas, associações e empresas ligadas à reciclagem, inclusive projetos de pesquisa, possam ter aporte financeiro e possam evoluir nos seus projetos, né? Legal. Vanessa, então ela é uma lei que vai beneficiar... Quem que pode usar essa lei? Né? Quem que pode propor projetos, enfim? Então, quem pode propor projetos são ONGs, OCIPs, cooperativas, associações, empresas que tiverem inscritas, né, em alguns conselhos aqui do nosso estado, e também na Secretaria de Assistência Social, que agora teve uma modificação de nome, né? Verdade. E essas cooperativas, enfim, né, essas entidades, elas vão propor projetos de qual tipo? Os projetos, eles podem ser tanto de promoção de, por exemplo, intercâmbio entre cooperativas e associações, né, trocas de informações. Pode ser projeto de pesquisa para tentar reciclar talvez um novo produto, né, uma nova embalagem. Pode ser também compra de máquinas e equipamentos. Pode ser assistência técnica. Às vezes a gente tem algum problema em alguma cooperativa que não consegue solucionar. Ah, eu preciso contratar um profissional para me ajudar a solucionar esse problema. Ele também está previsto isso na legislação. Então, assim, é uma infinidade de possibilidades para auxiliar a reciclagem, a aumentar os índices de reciclagem aqui no nosso estado, né? Legal. E a lei já está valendo, né? A galera já pode fazer parte dessa super novidade de aumentar, enfim, a reciclagem aqui do nosso estado. Isso mesmo, já entrou em vigor e, inclusive, os editais parecem que já estão sendo organizados, né? Legal, que legal. Então tá, a gente vai falar muito sobre essa lei, mas eu queria, além de conhecer um pouquinho ela, né, também conhecer a perspectiva das empresas, né, Vicky? As empresas, elas são grande parte, né, dessa lógica de incentivos, né, porque são geradoras de ICMS, né, de vários valores. E para a Braskem, então, dentro desse olhar, né, da lei, o que a Braskem entende que, enfim, tem para melhorar, né, em relação ao estado e até para o negócio mesmo? Oi, Júlia, Vanessa, Osmar. Oi, pessoal. É um prazer estar aqui. Obrigada pelo convite. Então, a Braskem é uma empresa, né, que tem o compromisso global com a economia circular e com o desenvolvimento sustentável, aplaude de pé essa iniciativa. Né, aplaude de pé essa legislação, entende que ela é fundamental para que a gente possa evoluir, né, na atividade da reciclagem
dando dignidade, né, e desenvolvimento socioeconômico para aqueles trabalhadores, né, que estão lá na ponta, que trabalham com reciclagem, que precisam de incentivo não só a material, como também de capacitação, e que a gente possa, sobretudo, melhorar muito a quantidade de resíduos que são aproveitados, né? Isso é o que a gente espera muito com essa legislação. A gente entende que essa legislação pode ser um divisor de águas, sim, para impulsionar essa atividade, que é extremamente importante e que pode realmente fazer a diferença. A gente precisa destinar melhor o nosso resíduo e precisa com que ele seja muito mais aproveitado do que ele é hoje. Me parece, Vanessa, me corrige, que somente 3%, em torno de 3% hoje do nosso resíduo consegue ser reciclado, é isso mesmo, né? Na parte sul do país, a gente consegue chegar a 7%. Mas a nível Brasil, né, quando a gente faz a média Brasil, é 3%. É muito pouco. Então, a gente entende que aqui no Rio Grande do Sul, que é uma lei pioneira, né, é uma lei que foi aprovada por unanimidade na Assembleia, a gente realmente possa começar a fazer a diferença, e é o que as empresas, eu falo pela Braskem, mas tenho certeza absoluta que várias empresas estão já ansiosas pelos projetos para que a gente possa fazer os patrocínios. Que legal, que legal. Gente, e aí então, ouvimos um pouco da lei, um pouco da perspectiva das empresas, e um dos grandes beneficiários, na verdade, desse sistema todo vão ser as cooperativas, né? Que hoje já trabalham muito no sistema da reciclagem, são eles que fazem o tratamento dos nossos resíduos, né? São eles que enfrentam vários dos desafios que a gente vê hoje dessa cadeia. Então, eu queria te ouvir, Osmar. Osmar, conta qual é a tua cooperativa, onde é que tu fica, o que vocês fazem hoje aí no interior do estado? Então, primeiramente, quero saudar a Júlia, a Vanessa, a Vicky, e dizer assim, ó, nós somos uma cooperativa aqui do norte do Rio Grande do Sul, onde que a cooperativa hoje ela trabalha na coleta, na triagem, na separação e na disposição e a destinação final dos resíduos. Nós trabalhamos com esses... nessas atividades desde o ano de 2000. Então, a cooperativa ela foi formada em 2003, ela está com 19 anos, 20 anos já de existência. Estamos atendendo 21 municípios e também atendemos em torno de umas 70, 80 empresas particulares. A cooperativa ela é composta por uma equipe assim, de associados, que fica em torno de 150 associados, 154 associados, todos fazendo parte dessa entidade. Essa lei, para nós, ela vem num momento muito especial, um momento muito bom, porque precisamos cuidar e cuidar bem melhor, bem mais, do nosso meio ambiente. E tudo aquilo que vem em benefício de prevenção do meio ambiente, isso é muito interessante. Quero parabenizar pelas iniciativas, então, e dizer assim, ó, que a cooperativa, como ela desenvolve esse trabalho social e ambiental, para nós, a cooperativa, tanto a nossa como todas as outras, nós temos dificuldade financeira, porque nós enfrentamos uma competitividade aí fora na prestação de serviço das empresas particulares, que às vezes nos deixa um pouco incapacitado da concorrência. Mas que ótimo que tem essa iniciativa. Dizer assim, ó, então, que a cooperativa, repetindo um pouco, que ela faz a coleta, ela faz a triagem, nós fizemos a compostagem, algo que, pelo que a gente sabe, somos a única cooperativa que faz todo esse processo, né? E isso nos deixa nós muito gratificante com essas atividades que nós desenvolvemos. Esse diferencial que a nossa cooperativa oferece para a sociedade. Que legal, Osmar. Me conta onde é que fica a cooperativa, para quem não conhece.
cooperativa ela está localizada no município pequeno, município de Santa Cecília do Sul, próximo a Tapejara, Passo Fundo. Então, estamos nessa região aqui, atendendo praticamente quase todos os municípios aqui da região da Amunor, da Associação da Amunor. Que legal. E a Vanessa me contou aqui já que vocês são uma cooperativa super referência, né? Vocês têm várias coisas que outras cooperativas ainda não têm. Tu consegue elencar alguma coisa para nós aí dessas super novidades, ou enfim, super serviços que vocês oferecem, que tu enxerga que seria muito legal se outras cooperativas também pudessem oferecer? Sim, nós temos como equipamento, a gente diz aqui as ferramentas de trabalho que a cooperativa tem, né? Que é os caminhões. A cooperativa dispõe de uma frota de 13 caminhões para coletar os material, tanto na coleta do lixo orgânico como da coleta seletiva. Legal. E da coleta das empresas. Dispõe de máquinas, nós temos, o cooperativo dispõe de duas retroescavadeiras, de uma pá carregadeira, de duas empilhadeiras, e temos várias prensas de materiais, né? Então, prensar o papel, o plástico, e também a cooperativa dispõe de três unidades de triagem, para atender todo esse público hoje que fica em torno de 103, 105 mil habitantes que a cooperativa atende hoje. Olha só, muito legal mesmo. A gente já volta a conversar. Vanessa, eu queria saber de ti um pouco dessa... Essa lei, ela vai beneficiar tanto, como o Osmar disse, a parte do meio ambiente, né? Porque a gente vai conseguir, enfim, reciclar mais os nossos resíduos, né? De repente, ter menos resíduo gerado, porque a gente consegue reciclar mais. Aí depois esse é o papo da Braskem, né? Da economia circular. Mas a gente certamente tem dois tipos de benefícios aí, né? Os benefícios ambientais. Na verdade, se a gente for olhar a sustentabilidade, ela se baseia no tripé, né? Do econômico, social e o ambiental. Se para uma coisa ser sustentável, ela tem que ter essas três coisas. E a gente enxerga que a lei tem isso, né? Esse benefício de ajudar o meio ambiente, de levar mais recurso econômico para várias regiões do estado através das cooperativas e também melhorando a vida do trabalho das pessoas, né? Queria que tu comentasse um pouquinho mais sobre isso também. Uma das coisas que eu também notei, né, é que é impossível a gente falar de meio ambiente sem falar do social e sem falar do econômico, né? Então, quando a gente consegue possibilitar que a cooperativa tenha esse acesso, a associação tenha esse acesso, ou até produtos que estão sendo pesquisados, equipamentos que estão sendo elaborados, né, e consiga atingir todo esse público, a gente começa a ver que a cadeia começa a crescer. Então, às vezes, a falta de recurso para esse setor começa a fazer toda essa cadeia não estar funcionando tão bem. Então, por isso que eu vejo que esse incentivo pode trazer um resultado muito diferente do que a gente vê hoje. Claro que talvez seja muito necessário também ampliar a visão, né? Porque como o Osmar ali, a cooperativa deles, eles prestam serviço aos municípios. Uhum. Então, tanto de coleta seletiva, coleta de resíduos comuns, né? Capina, roçada também. Então, eles prestam esse serviço e eu vejo que muitas cooperativas e associações ainda não iniciaram essa prestação de serviço, que eu acho que seria muito importante também. Claro. Porque é um local que tem bastante recurso humano e que é um serviço a ser prestado para o município que beneficia todo mundo. E que daí começa a fazer essa roda girar. Então, começar, talvez, né, a abrir esse leque de possibilidades para esses trabalhadores também. Que legal. Sim, daí, através da lei, eles podem investir em capacitação, enfim, né, trazer mais gente para ajudar a criar essas novas, enfim, iniciativas dentro da própria cooperativa, né? Isso, os equipamentos também de capina, claro, roçada, os todos caminhões. Todos esses caminhões que o Osmar diz que ele tem, né? Isso não é simples, né, de conseguir hoje. Isso. Muito legal. E, Vicky,
temos o grande desafio da economia circular, né? Esse é um super desafio do mundo dos negócios hoje em dia. Se fala muito disso, se fala muito de, enfim, das questões das mudanças climáticas. Essas duas coisas estão super, né, no top 2 aí do mercado corporativo hoje em dia. Muito também em função dessa nova linguagem, né, do ESG, que é o Environmental, Social e o Governance dentro das empresas. E como é que a Braskem está olhando, assim, esse desafio da economia circular, né, e as perspectivas de vocês em relação às possíveis soluções ou os desafios que vocês enfrentam hoje em dia? Porque é realmente uma grande cadeia, né? Tem o gerador, tem o consumidor, tem lá o cara que beneficia, tem a tecnologia, se pode ou se não pode, enfim. É um desafio, né? É um desafio constante, diário. E a gente tem a economia circular como um dos pilares, né, da empresa. E nós trabalhamos fortemente a questão da educação ambiental, a questão, né, da educação para o desenvolvimento sustentável, que é isso que precisa acontecer muito fortemente, porque só com educação, isso é o início de tudo, é que a gente entende que tem como avançar para outras melhores práticas, né, para o consumo consciente, principalmente, e o descarte responsável. Isso é o que nos move, é o que nos faz criar inúmeros projetos, né? Nós temos no nosso portfólio vários projetos que olham muito para esse tripé exatamente, né? O ambiental, o social e o econômico. E com relação à lei, assim, eu acho importante a gente destacar que essa lei é uma lei que incentiva não só o trabalho, mas ele dá um incentivo às empresas também, que aportam recursos nos projetos, podendo, então, ter isenção do seu ICMS, né? Que é o imposto a pagar do ano anterior. Tem uma tabela, mas eu tenho quase certeza que é quase 100% que uma empresa poderá se isentar, então, do seu ICMS ao fazer patrocínios de projetos de incentivo à reciclagem. Eu acho que isso é uma coisa importantíssima que o Estado está ofertando. E, além disso, assim, acho que temos um desafio nesse momento com relação a essa legislação, que é com que estas entidades possam desenvolver projetos para que eles possam, então, ter a habilitação de buscar recursos no mercado, né, nas empresas, que nós possamos, então, apoiar, fazer o apoio financeiro. Eu acho que a gente tem ainda um caminho a percorrer, as oportunidades são imensas, são inúmeras, mas acho que a gente tem esse caminho ainda a percorrer no sentido de agora precisamos formular os projetos. Né? Verdade. Porque os projetos não vão vir do nada. Uhum. Né? Então, agora é preciso que essas entidades que já têm essa qualificação e que já estão inscritas na secretaria possam começar a olhar, então, para esse setor da reciclagem e começar a desenvolver projetos para que possam captar os recursos. Claro. Eu acho que o Osmar já deve ter pensado um pouquinho assim, o que ele gostaria de propor, né, num projeto para poder, talvez, ganhar os recursos para desenvolver esse projeto. Talvez ele pudesse nos contar um pouco sobre isso. Vamos ouvir do Osmar, então. Osmar, nos conta qual seria o primeiro projeto que tu adoraria oferecer aí nessa lei. E eu já queria deixar contigo uma outra pergunta, que é óbvio que esse processo de fazer projetos, né, de fazer parte de conselhos, ele gera muitas dúvidas para as cooperativas e para as entidades que vão começar a participar, né, desse fluxo aí, que é totalmente diferente de fazer um projeto privado, né, ir lá e buscar um dinheiro específico num financiamento e, né, ter um financiamento próprio. O processo para conseguir essa lei, esse incentivo, ele é totalmente diferente. Então, Osmar, se tu tiver perguntas, inclusive, que tu representando, né, as cooperativas certamente vão ter muitas perguntas em relação a isso. E a gente gostaria muito de adiantar elas aqui também, para que através desse painel a galera já possa ir se preparando e ouvindo as respostas aqui, né? Principalmente da Vanessa, que é especialista, e já ir se preparando para, né, encurtar esse processo aí de fazer projetos da maneira mais rápida e eficiente. Então, duas perguntas, qual é o primeiro projeto que tu sonha em colocar essa lei para a cooperativa de vocês e quais são as dúvidas principais que tu tem em relação a isso hoje em dia? Então, pensando na cooperativa, a gente está planejando a expansão da atividade não só do lixo doméstico, como outros resíduos. Então, a gente está pensando em investir para outras atividades, que seria também alguma coisa no, na, na,
na parte do tratamento, saneamento básico e a destinação dos móveis, né? Que hoje a cidade tem uma dificuldade enorme e isso está indo tudo para os aterros, fazendo com que os aterros acabem seus espaços lotados cada vez mais rápido. Claro, e com um monte de coisa rica ali dentro, né? Um monte de coisa rica. Então, a gente está pensando isso, e até como nós já levantamos esses temas junto às administrações que a cooperativa tem, foram muito bem aceitos. E aí vem a questão, claro, questão financeira, né? Nós precisamos buscar recurso para fazer acontecer. Então, esse seria um dos planos que a cooperativa tem. Só por gentileza, me repete a segunda pergunta. Claro. Júlia. A minha segunda pergunta é: qual é a dúvida principal que tu tem hoje em relação ao fluxo da lei, né? Enfim, a como botar projeto, para que o conselho vai, nesse sentido. Tá. Eu quero falar agora, então, pensando assim, não só na nossa cooperativa, mas em todas as cooperativas e associações. Primeiro de tudo, é a documentação. Essa documentação, para as cooperativas e associações que não têm uma equipe de assessoria, eu sei que é difícil. Felizmente, a gente já passou por esse processo de legalização da cooperativa. Todos os níveis, em todos os... como é que eu vou dizer assim? Obedecendo toda a legislação brasileira, que ela é... que fala sobre as cooperativas, cooperativas de prestação de serviço. Então, eu vejo que as associações e cooperativas, muitas delas, vão ter essa dificuldade para se inserir nesse projeto, para serem beneficiadas. Então, não sei se eu respondi a tua pergunta aí, Julia. Legal. Sim, com certeza. Essa questão de documentação e de formalização das cooperativas, né, para elas conseguirem participar de verdade, enfim, dos conselhos. Então, eu pergunto para a Vanessa. Vanessa, vamos fingir que a Vicky e eu temos uma cooperativa. Vicky, viramos cooperadas agora e a gente quer botar um projeto aí para fazer parte dessa lei. A gente já tem a Braskem, vai nos ajudar. Já disse, quero ajudar muito vocês na cooperativa de vocês. Como é que a gente faz? Por onde a gente começa a sonhar com a realização desse projeto? Uma das coisas que está prevista na lei é a contratação de assistência técnica. Então, por exemplo, vamos supor que eu tenho uma ONG e a minha ONG está com tudo certinho, com toda a documentação correta. Eu posso requerer esse recurso e prestar esse serviço, por exemplo, para essa cooperativa, organizar ela para que ela possa ir atrás desse recurso depois num outro edital, por exemplo, ou num outro projeto, né? Que legal. E essa ONG, ela tem que participar de algum conselho? Ela tem que estar cadastrada em algum lugar? Como é que é isso? Ela precisa participar de um desses conselhos aqui, ó. Conselho de Assistência Social, Conselho de Direitos da Criança e do Adolescente, Conselho de Segurança Alimentar e Nutricional ou Conselho de Economia Solidária do respectivo município, né? Ah, legal. Então, esses três anteriores são conselhos do Estado? Na verdade, esses conselhos normalmente são municipais. Municipais, entendi. Então, a ONG tem que estar vinculada a algum desses conselhos. Tu repete, por favor, para a galera ficar ligada, porque esse é o passo um, né, gente? Conselho de Assistência Social, Conselho dos Direitos da Criança e do Adolescente, Conselho de Segurança Alimentar e Nutricional ou Conselho de Economia Solidária. Legal. Então, a ONG ou a cooperativa ou a associação faz parte desse conselho. Sim, e precisa também fazer o registro na Secretaria de Trabalho e Assistência Social, que agora teve essa alteração de nome. Secretaria da Igualdade, Cidadania, Direitos Humanos e Assistência Social. Muito bem. Então, tem que fazer um registro nessa secretaria estadual e participar desses conselhos para começar a jogar o jogo, né? Se não tiver ali, tem que dar um jeito de participar desses dois mecanismos. Para poder cadastrar os projetos, né? Legal. Sim. Então, aí está habilitada. O que faz, Vicky? Tem que fazer projeto. Faz projeto. Aí tem que fazer o projeto. É isso que eu estou falando. O desafio agora são realmente se debruçar nessas etapas, né? Eu imagino que deve ser
como aos moldes da Lei da Cultura, né? Então deve ter um formulário padrão e esse projeto tem que ser completo com custos, né? Orçamento, etapas, período de execução, porque também é uma prestação de contas que deve ser feita ao governo do Estado. Claro. Né? É um recurso que vai ser utilizado e que precisa ter uma prestação de contas. Então, ele deve ter uma formalização, uma padronização. E as pessoas que poderão fazer os projetos, hoje, não necessariamente, precisa ser a cooperativa. Porque se a cooperativa ainda não está formalizada, ela pode... se valer do trabalho de um consultor, né? De uma organização que não tenha fins lucrativos e que possa fazer o registro desse projeto na secretaria. Legal. Eu acredito que, da mesma forma que é a cultura, o proponente do projeto possa também ter o seu recurso garantido quando da captação do recurso para o projeto todo. Uhum. Né? E aí vai possibilitar isso, não só que se faça esse incentivo, né, à atividade da reciclagem, como vai também ajudar muito na formalização das cooperativas. Sim. Né, que isso também é importante, porque hoje eu imagino que eles tenham dificuldade para participar de qualquer um edital ou de qualquer um programa que exija uma formalização. Né? Uhum. Não só editais e programas, mas muitas vezes, como o Osmar comentou, né, que recebe resíduos industriais também. Às vezes a indústria ela também tem resíduos urbanos lá dentro, né, resíduos recicláveis, e não consegue destinar esse material para a cooperativa ou para a associação por falta de documentação, por não ter garantia, né, porque eles também têm necessidades legais a serem cumpridas, né? Claro, sim, para tu receber um destino, resíduo. Não, um resíduo, tu tem que ter certeza que aquela pessoa, né, tipo o Osmar vai tratar direitinho de qualquer resíduo que tu entregar para ele, né, Osmar? É todo um setor, né, que se beneficia agora com isso e que se formaliza e se organiza, né, claro. Eu acho. Muito acho legal. Que abre essa possibilidade. Muito bacana. E aí, continuando aqui na jornada do novo projeto da Lei de Incentivo à Reciclagem, então... Rolou a formalização ou uma parceria com alguma ONG que já está formalizada, né, que já faz parte dos conselhos, que já tem o cadastro na Secretaria Estadual, fez o projeto. Aí deixa o projeto onde? Para onde manda esse projeto? Ele deve ser enviado para... protocolado na Secretaria de Trabalho e Assistência Social. Legal. No âmbito da... Que é essa nova secretaria que hoje de nome diferente nome e cumprido. Igualdade, Cidadania, Direitos Humanos e Assistência Social. Que bom, a gente está com uma cola maravilhosa aqui. Entendi. E aí, eu me lembro que, enquanto a gente estava falando antes aqui de começar o painel, o Osmar tinha uma pergunta que é quem seleciona esses projetos, né? Então, o projeto foi lá para a secretaria, ele está todo certinho. Enfim, pode ser que no meio do caminho tenha algumas diligências, né? Que é uma coisa muito comum na cultura, ou seja... perguntas, né? Não entendi tal coisa, me dá mais informações, me dá respostas, né? E aí esse projeto ele vai ser olhado por quem, Vanessa? Pelos conselhos e pela essa Secretaria de Cidadania, Igualdade, Cidadania Assistência Social e Direitos Humanos. Entendi. É o Conselho Estadual, né, de Assistência Social, porque esse projeto, ou melhor, essa lei, ela está incluída dentro da lei do pró-social, né? Então, ela vai seguir exatamente o mesmo processo que seguem os projetos que estão já cadastrados no pró-social. Ou seja, projetos de assistência social. Isso, que são ou projetos... Ou seja, fica a dica, né? Para quem quer saber o caminho desses projetos ou as coisas que acontecem, conversa com a galera que já tem projetos de assistência social que acontecem, exatamente, né? Exatamente, exatamente. E legal. Aí, na própria secretaria, tem consultores que estão habilitados a também... ajudar. Tirar todas as dúvidas e ajudar no encaminhamento do projeto, né? Legal. Aí o projeto foi aprovado, passou no conselho, o conselho disse, adorei esse projeto do Osmar de, sei lá, aumentar o nível de reciclabilidade do vidro dele. Porque eu não sei, tá, Osmar? Tô inventando aqui um monte de coisa só pra gente pegar de exemplo. Mas aí o projeto do Osmar de reciclar vidro foi aprovado no conselho. Aí o que que faz? Qual a próxima etapa? Aí ele começa a ir atrás das empresas que possam ter interesse em destinar a parte do ICMS para o projeto. Daí ele bate lá na porta da Braskem. Aí, hello! Sim,
Aí sim, aí a gente também, como na indústria, na nossa empresa, nós temos um procedimento que deve ser seguido por todos os projetos que gostariam de obter o patrocínio, claro. Ou cultural, ou enfim, né, qualquer um outro qualquer patrocínio. Um de incentivo, isso. Né? Então, uhum. A gente tem uma ferramenta que cada pessoa interessada deve cadastrar o seu projeto nessa ferramenta. E ele vai ser analisado pela equipe de marketing ou de desenvolvimento sustentável, de relações institucionais, e vai ter um retorno em até 45 dias se esse projeto foi selecionado pela empresa ou não. Se foi selecionado, nós vamos continuar, então, dando a tramitação dele interna até que seja concluído e, se aprovado em todas as instâncias, a gente parte para a execução. Vicky, e sabendo que na cultura existe um calendário meio comum, né, entre todas as empresas, enfim, que têm projetos de lei de incentivo, eu acho que isso é uma coisa bem importante a gente falar também, que normalmente tem uma brecha de tempo, né, que esses editais ou que essas empresas estão buscando esses projetos para os anos seguintes, né? Assim, é normalmente no final do ano ou o ano inteiro normalmente isso fica aberto? Como é que funciona na Braskem hoje isso? Não, a gente recebe projetos durante todo o ano. Ah, o legal. Que a gente sempre orienta, né, as pessoas que gostariam de receber esse nosso patrocínio é que tenham um tempo assim, bastante amplo, né, para que a gente possa ter uma análise. O nosso processo leva uns 4 meses, mais ou menos. Entendi. Então, se é um projeto que foi aprovado e que tem que ter uma execução imediata, nós não vamos não conseguir rola. Aportar recursos. Uhum. Porque a gente já tem, e as pessoas que normalmente, né, os proponentes que normalmente nos procuram com projetos, eles já sabem mais ou menos como funciona a nossa dinâmica. Então, isso é uma coisa que a gente sempre pede com antecedência. Olha, manda com tempo. Claro. Né? Porque é uma grande empresa, tem, sim, muita, tem muitos projetos, muita coisa acontecendo. E tem muitas instâncias que tem que, uhum. que, tem que aprovar. Né? Legal. Então, a gente pede sempre isso. Mas a ferramenta está disponível o ano todo. A gente não tem também um edital para analisar, sim, projetos. Só para isso. Não, né? Não, ela pode ser colocada, o projeto pode ser protocolado em qualquer momento. Legal. E aí a gente estava conversando aqui que também uma outra forma possível, na verdade, das empresas participarem da lei, que é aportando direto no fundo, né, Vicky? Sim, as empresas podem não ter a escolha, não querem escolher um projeto específico, elas querem colocar um dinheiro, um recurso para ter a isenção do ICMS, para poder incentivar o setor da reciclagem. Então elas aportam dinheiro ao fundo e esse fundo, eu não sei qual é a periodicidade que o Estado vai dar para ele, mas ele vai lançar editais ao longo do ano e a empresa vai poder, então, participar dos projetos, uhum. pelo fundo. Claro. Né, e não num projeto específico. Ou seja, nesse caso, o Osmar ele proporia um projeto para o fundo, né? O projeto do vidro do Osmar está lá no fundo genericamente e é o fundo que vai distribuir esse dinheiro. Né? Então não vai ser só a Braskem, vai ser aquele montante todo que vai ser colocado num edital público e aí o Osmar vai dizer, ah, eu quero participar desse edital aqui, toma aqui meu projeto. Né? Mesmo ele já estando já cadastrado, aprovado, todo esse processo ali dentro do fundo que vai gerenciar esse dinheiro. E Osmar, me conta, eu queria ouvir de ti, assim, vocês já fazem projetos hoje, né? Como é que é isso? Assim, contar um pouquinho também dessa jornada de formalização que tu disse que vocês já passaram nessa etapa, assim, se tu quiser contar um pouco sobre essa etapa, sobre como foi fazer isso para que as outras cooperativas também possam se inspirar em vocês, né? E também levar vocês como uma prática positiva do setor. Então, a experiência que nós tivemos, ó, lá em 2009, nós escrevemos um projeto para a Fundação, para o BNDES. E aí chegou num ponto que nós não tinha ninguém para fazer o plano de trabalho. E aí nós estava vendo assim, estava tudo perdido já. Aí foi um momento que apareceu uma pessoa que se dispôs a trabalhar na parte da elaboração do plano de trabalho. Quando nós elaboramos o plano de trabalho e mandamos para o BNDES, aí veio uma comissão fazer uma visita em loco, que para nós foi muito, muito bom. E eles puderam ver na prática o que a cooperativa estava fazendo. E a partir dali, nós participamos de uns editais de chamamento da FUNASA. Também participamos do governo do Estado aqui, fomos beneficiados. Então, isso nos deu aquele impulso para continuar e para fazer com que a cooperativa tivesse capacidade
e estrutura de atender os municípios. Um detalhe que nós tivemos aqui, que a gente sempre leva em conta, é que nós temos uma equipe de gerenciamento da cooperativa. Eu digo uma equipe porque a cada 3 anos tem que mudar parte da diretoria da cooperativa. É que nós temos uma equipe que não visa só o lucro, só o dinheiro. A parte social é fundamental, e que essa equipe não está pensando em ganhar o prolabore que seja alto. Então a gente trabalha com prolabore razoável. Como a cooperativa tem diversas atividades, ela é toda escalonada, os trabalhos. E aí a remuneração é também da mesma forma. Legal, bem legal. Na parte dos projetos, então só voltando um pouquinho, ter alguém que conheça, que tenha essa capacidade de elaborar os projetos. Hoje, a cooperativa já dispõe de um colega, um cooperado. Ah, pois eu ia te perguntar isso. Se hoje em dia vocês ainda contam com uma assessoria interna ou se essa pessoa já está dentro da equipe da cooperativa mesmo? Já está dentro da equipe da cooperativa mesmo. Legal. Hoje a cooperativa dispõe do pessoal da segurança do trabalho, da parte ambiental, jurídica, contábil, de projetos. Então, até inclusive a gente já está passando por um período onde que estamos contratando uma equipe de... como é que eu vou dizer agora? Uma equipe de... para fazer uma análise da cooperativa, de como ela deve caminhar daqui para frente. Olha, já está num planejamento aí. Isso. Já estamos levantando os pontos fortes, os pontos fracos, uma assessoria que venha ajudar nós a governar, fazer a governança da cooperativa. Então, isso vai nos credenciando cada vez mais para a busca de projetos, né? Sim. Eles estão entrando no ESG. Então, olha, já tem o G da governança, já tem o ambiental e o social, né, Osmar? Agora vai ter o G da governança do ESG. Muito legal, gente. Isso é o que eu digo, né? A cooperativa, é um privilégio da cooperativa estar conseguindo chegar a esse ponto. O que a gente sente é que muitas outras cooperativas e associações, talvez até mais antigas, não conseguiram chegar nem sequer. Mas é a dificuldade mesmo, porque normalmente, Júlia, Vanessa, Vic, normalmente as cooperativas são formadas por pessoas que não têm muita cultura, não têm formação escolar, dá pra dizer assim. Uhum. Essa dificuldade nós tivemos no passado. Felizmente, teve alguns jovens que se formaram daqui de dentro da cooperativa e que continuaram na cooperativa, hoje estão dando esse respaldo para todos os membros associados da cooperativa. Que legal. E a gente volta naquele ponto da educação, né, Vicky? A educação não só do usuário, que precisa separar direito seu lixo, que precisa entregar para a coleta correta, mas também a educação profissional, né? Do corpo, sim, das pessoas que fazem parte das cooperativas, que também é muito legal, uma perspectiva muito boa, né? Das pessoas também não trabalharem só ali, né, na triagem mesmo, que é a coisa mais comum que a gente tem no nosso imaginário em relação às cooperativas, mas trabalhar na gestão, né? Trabalhar, enfim, cuidando dos projetos, cuidando do dinheiro, pensando no futuro. E eu queria abrir um capítulo agora, que é o capítulo inovação, né? Certamente vários projetos, mesmo que a gente saiba que tem esses desafios que ainda são bem iniciais, né, de organização, enfim, a gente tem também um pouco desse olhar de que essa lei ela vai permitir muita inovação, né? E aí, Vanessa, tu como uma expert, né, dentro do ambiente aí da reciclagem, o que que tu enxerga que a gente poderia olhar mais longe, já que o Osmar começou a falar em planejamento, né? O mundo, ele nos traz tantos desafios hoje, né? Enfim, tem uma perspectiva no futuro de que a gente vai ter muito resíduo não reciclado, mesmo que ele ainda seja reciclável, né? Que a cadeia ainda precisa melhorar muito.
E não só de resíduos plásticos, né? A gente também tem os resíduos compostáveis, tem vidro, tem vários outros resíduos que o Osmar está falando, que hoje ele recebe e bota no aterro, que não precisa, né? Então, o que tu imagina que essa lei possa nos trazer de benefício dentro dessa lógica de inovação, né? Dos nossos sonhos, assim, para o nosso estado? Eu vejo que, por a lei também patrocinar, né, também ter um direcionamento para essa parte, né, de desenvolvimento de tecnologias, isso pode dar um salto, né? Porque hoje em dia muitas das coisas não são recicladas, primeiro pela falta de educação, muitas vezes, da população, de não separar dentro das casas ou de não ter aquele cuidado de colocar no dia certo da coleta seletiva, né? Então a gente ainda sofre um pouco com esse embate, né? Bem no comecinho, essa dificuldade, né? Uhum. Mas o desenvolvimento de tecnologias talvez nos possibilite a separação dos melhor. Materiais melhor. Uhum. Também a melhora das condições das cooperativas, que mais pessoas consigam se unir, né? Então que a gente consiga crescer esse mercado, né? Esse tipo de trabalho. Se a demanda mesmo, né? Isso. Então, e eu vejo que cada vez mais as pessoas estão se dando conta disso, estão preocupadas com o que vai ser feito, né? Para onde vai. Uhum. Então, e aí tendo esse gancho, né, do desenvolvimento tecnológico, acredito que equipamentos possam ser desenvolvidos, talvez até menores, né? Porque, por exemplo, uma retroescavadeira, ela ocupa um espaço relativamente grande. E a gente vê também cooperativas dentro de centros urbanos, muitas claro. Vezes, que não consegue ter o espaço para ter uma retroescavadeira. Então, que tipo de outro equipamento que poderia facilitar a movimentação de materiais, né, de esse tipo de tecnologia? E outras tecnologias para reciclagem de embalagens que, hoje em dia, talvez não tenha ainda reciclagem, ou que aqueles materiais que são misturados, né? Sim. Que dificulta também um pouco a reciclagem. Dá um exemplo do material misturado, só pra galera que tá em casa, que não entende tudo que tu sabe. Tá. Tem um tipo de embalagem, por exemplo, todas as embalagens de papel e plástico junto, né? Porque quando tu tem um contato com o alimento, tu precisa ter um filme dentro para proteger o alimento, para garantir que ele vai chegar em condições de se alimentar. Então a gente vê essa mistura de materiais. Então, tanto o papel é um material ótimo, como o plástico também, mas quando eles estão em conjunto, a gente sim, tem... Sim, é difícil separar depois. É aquela bandejinha da carne, sabe? A bandejinha da carne. Ela não recicla, né? A embalagem do X. Se a Vanessa me permite, Vanessa, dentro disso que você está falando, ó, a embalagem de carne, o saquinho para embalar a carne, ela tem o PS, tem o nylon e tem o plástico. Então é um saquinho que dificilmente as empresas conseguem reaproveitar. Não são todas, tem empresas que já conseguem reaproveitar. Uhum. Mas é um plástico mais rígido, né? Mais resistente, para as máquinas conseguirem absorver ou moer elas e derreter. Ou seja, então, pode alguém inventar uma máquina que vai resolver isso aí, né? E vai usar, enfim, recurso da lei para inventar a máquina, e aí as cooperativas sim. podem adquirir as máquinas. E até se a gente for pensar, a embalagem longa-vida, que é alumínio, papel e plástico. Mas ela se conseguiu fazer uma cadeia para fazer a reciclagem desse material. Uhum. Então, muitas vezes, falta incentivo e vontade. Claro. Então, tu vê, uma embalagem multicamadas que conseguiu resolver esse problema, sim. né? Então, esse despendimento de energia, né, de vontade e de tecnologia pode possibilitar a reciclagem, talvez eu esteja sendo até um pouco exagerada, de 100% dos materiais, menos 25%, acho que já é uma meta bem ousada. Ai não, Vanessa, vamos sonhar no 100%, a gente pode sonhar, vamos sonhar 100%, né? Afinal, esse é o desafio da economia circular, né, Vicky? É não deixar nada voltar nada, pro lixo, zero, né? Zero, nada, reaproveitar nada tudo. Vamos explicar pra galera, assim, rapidinho a diferença da economia linear para circular, para quem não entende ainda desse conceito, né, que é muito da base que a gente está na nossa cabeça aqui.
Acho que a Vanessa explica bem melhor isso. Pode ser. Boa. Esse é muito técnico. Não, e também a gente está aqui tudo junto, né? A gente isso pode aí. Participar. Suas marcas vão entrar na conta também, pode vir, Osmar. Quando a gente pensa em economia linear, a gente pensa que um produto ele é criado para depois de um tempo ele ser descartado. Então, ele é criado, eu utilizo ele e depois ele é descartado sem algum aproveitamento. Vai, né, para o aterro do Osmar. Vai, nunca ninguém mexeu nele. Política reversa, né? Precisamos. E aí, quando eu penso na circularidade dos materiais, claro, é um conceito bastante amplo, né? Mas eu posso pensar que ele é feito de uma forma em que eu consigo reciclar, ele é feito de uma forma que eu consigo reaproveitar, que a reciclagem ela necessita de um processo, né? Ou químico, ou mecânico, ou físico, né? Então, no reaproveitamento, eu não tenho essa transformação do material, mas eu também consigo reutilizar ele para alguma outra finalidade. A gente faz muito isso com vidro, né? Uhum, então, direto. A gente enfeita lá, coloca um monte de plantinha dentro e é uma forma de reutilização. E a indústria também faz, né? A indústria pega vidro e faz vidro do vidro que já foi utilizado, né? Mas aí é reciclagem, porque eu tenho um processo de transformação. Entendi. Saquei. Sim, o reuso é a mesma coisa, né? Não mudou nada, ele segue sendo a mesma coisa. E aí, então, no mundo ideal da economia circular, nada vai para o aterro do Osmar. Zero, né? Zero. Zero. A ideia é que seja. Então, o nosso sonho de futuro é que o Osmar trabalhe com vidro, com plástico, com papel, olha, com alumínio. É ambicioso isso, e não, né, com aterro. Sim. E a própria economia circular, ela prevê, muitas vezes, que a própria indústria que produziu aquele equipamento, por exemplo, possa receber ele de volta para reaproveitar ele. Claro. Ou, às vezes, vender uma peça. E aí, também é uma forma de fidelizar cliente, né? Quando a gente começa a pensar nisso, cara, eu faço uma máquina de lavar. Aí ela estragou. Às vezes, bah, não tem mais essa peça porque esse modelo saiu de linha. Por que não vender para o consumidor a pecinha que está faltando, né? Isso é um modelo sustentável, né? Exatamente. Exatamente, exatamente. E aqui a gente, na virada sustentável, acredita muito nos objetivos de desenvolvimento sustentável, né? E nesse papo aqui a gente vê vários deles conectados, né? A gente vê, é óbvio, o ODS de consumo e produção sustentáveis, né? Responsáveis, que é o ODS 12, que é certamente a base da nossa conversa, mas também o quanto isso gera de inovação, né? Então, as indústrias se beneficiando, no final das contas, o meio ambiente, que recebe menos resíduo, as pessoas também acabando com a fome, né? Gerando mais empregos. E a gente está chegando no fim do nosso papo. Antes de acabar, gente, eu preciso dar um salve aqui para a Anidria, que é a nossa intérprete de Libras, que vocês estão vendo aí ao longo do painel inteiro. A Anne está contando aí para as pessoas que entendem Libras o nosso painel. Então, obrigada, Anne, por estar aqui conosco também. E saudamos, né, as pessoas que não nos escutam. E aí, eu queria encaminhar o nosso papo aqui para o fim. Já estamos quase acabando o nosso tempo. Então, convido vocês para fazerem uma fala final, né, Vicky? Osmar, vamos conversar contigo, Osmar? Conta aí, então, Sim. um pouquinho sobre, enfim, o que tu quiser nos contar aí de final. Mas eu gostaria de fazer uma provocação de um mundo ideal, né? A gente sonhou no 100% aqui, então, se tu pudesse, Osmar, também nos dar um pouco dessa tua visão de futuro, né? O que seria esse futuro ideal para ti? E, enfim, já agradecendo a presença de todos vocês, todo mundo que está nos assistindo pela TVE ou pela internet, né? Osmar, está contigo. Então, eu quero registrar aqui que os resíduos é possível, sim, trabalhar eles 100%. É o que a cooperativa faz. Todo o material que entra para a cooperativa, ele é separado. E para você ter uma ideia, assim, ó, hoje nós conseguimos reaproveitar, ter material reciclado em torno de 26% do material que entra aqui. Mais uns 30 e poucos, 32 por aí, de matéria orgânica. Ou seja, o compostável, né? Compostável. Legal. E o restante daí sim vai para a terra. Então, dá para trabalhar. Isso que você provoca, Júlia, é possível, sim. Basta ter um pouco mais de apoio, de atenção de nossas autoridades para nós conseguir. Dizer para vocês assim que o conhecimento é muito importante e buscar formas de trabalhar
a conscientização das pessoas para fazer a separação em casa. Porque cidades pequenas, nós sentimos um pouco mais dificuldade de poder fazer aquela coleta seletiva, separado, orgânico do seco, pelo fato do custo, que é... Sim, da logística, se torna um, né? Custo, isso, da logística, que se torna um custo alto para as administrações. Mas o nosso sonho é fazer esse diferencial na sociedade cada vez mais do reaproveitamento desses materiais. É possível, só ter mais incentivo e um pouco mais de atenção. Não, precisa de incentivo, precisa, mas precisa de atenção das nossas autoridades, não só das administrações, mas sim do judiciário, da promotoria pública, da... Uma outra questão que, às vezes, hoje a gente percebe que não tem muito... O pessoal não tem dado muita importância, que é a... Como é que eu vou dizer? Os fiscais que fiscalizam as prefeituras. O pessoal não... Principalmente, o que interessa é só o custo financeiro e os benefícios que se traz para o meio ambiente, não, parece que não são prioridade para eles. Então, eu acho que um pouquinho mais de atenção do poder público, claro, do Ministério Público e da controladoria dos municípios, do Estado. Legal. Para que a coisa passe a acontecer mais. Tem muita gente que tem responsabilidade nesse processo, né? Enfim, quem pensa, sim, lá na indústria, quem usa, quem coleta, quem fiscaliza, quem cria lei. A gente está falando de muita gente aqui, né? Mas, Osmar, muito obrigada por estar conosco aqui no painel. Tribunal de Contas, também uma atenção mais especial deles nesse sentido, para que os municípios não empurrem tudo para o aterro, o material que pode ser classificado e que vai gerar muitos empregos. É verdade. Então, é um conjunto. Que não legal. Dá para dizer que é um ou outro. E a sociedade, claro. A sociedade também tem que ter essa consciência da preservação. Então, agradecer essa oportunidade. E a cooperativa se coloca à disposição para estar aí sempre participando desses eventos. E para servir de bom exemplo, né? Para essa galera aí que vai, enfim, certamente se aproximar da profissionalização de tudo isso que vocês já têm aí na cooperativa, né? E aí eu queria passar a bola para ti, Vanessa, teus comentários finais aí do nosso painel, enfim, a tua visão de futuro. Bom, eu estou muito entusiasmada com essa lei, eu espero que a gente consiga aproveitar o máximo dela, e eu gostaria de deixar uma mensagem que eu sempre deixo, né, da gente ter um pouquinho mais de consciência na hora de separar os nossos resíduos nas nossas casas, que separar em três frações, né, os recicláveis, os rejeitos e os orgânicos, e deixar uma mensagem de que o processo, ele é individual, mas o resultado final, ele é coletivo. Então, quando a gente faz isso na nossa casa, parece que é algo individual, mas quando a gente vai ver os resultados disso, todo mundo sai ganhando. Então, acho que essa é a mensagem que eu gostaria de deixar para o pessoal de casa, que vai nos assistir na TV ou no YouTube depois. Obrigada. Obrigada. Vicky? Eu queria muito agradecer a oportunidade também. Queria mandar os parabéns à deputada Anne Ortiz, que é autora da nossa lei estadual. Queria dizer também que nós estamos na iminência de aprovar a lei federal, que vai permitir com que empresas também façam esse tipo de patrocínio. Olha que legal. Com isenção do imposto de renda. Uhum. É uma lei do nosso deputado federal também, gaúcho, deputado Carlos Gomes. Isso está previsto para a primeira quinzena de novembro no Congresso Nacional, no Senado, e a gente está muito na expectativa disso. Dizer que eu concordo bastante com Osmar e que também, para o meu mundo ideal, poder público, a sociedade, deveriam estar de mãos dadas para poder fazer com que isso realmente seja uma coisa natural na vida de todos nós, né? Para que a nossa política nacional de resíduos sólidos seja uma realidade. Uhum. Já são 10 anos dessa política e até agora muito pouco a comemorar, né? Então, é verdade. A gente quer que ela evolua muito e que cada ente que é responsável por isso faça a sua parte, com responsabilidade. Que ela se torne realidade, né? Que ela saia do sonho. Que ela efetivamente realidade. Que a gente realmente possa ver todos os nossos resíduos sendo devidamente
reciclados, né? Zero aterro. Esse é um grande sonho mesmo que a gente tem para o nosso planeta, né? Afinal, falar de sustentabilidade é falar da continuidade da vida, não só da nossa espécie humana, mas de várias outras espécies da biodiversidade. A Virada, ela é um evento que mistura cultura e sustentabilidade exatamente para trazer essas boas ideias, né, esses bons exemplos do que já está acontecendo no nosso mundo, para que a gente possa pegar esse olhar positivo da sustentabilidade e trazer cada vez mais na prática, né? Então, eu agradeço muito, meninas, pela presença de vocês aqui. Osmar, eu acho que já se despencou, mas eu agradeço ele também. E para vocês que estão nos assistindo, queria convidar todo mundo a continuar acompanhando a Virada Sustentável. Nesse ano, a gente tem 3 finais de semana de evento, né? Então, a gente vai do dia 6 até o dia 21, com papo sobre economia circular, papo sobre etnias, que também é uma parte muito importante, né, da nossa vida em sociedade hoje em dia nas cidades. Conversas, enfim, sobre mobilidade urbana, muitos shows, muitas oficinas, muita coisa. Então, deem uma conferida lá no nosso site viradasustentável.org.br, tem toda a programação lá. E aproveitem, né? A Virada, ela é toda de graça, em função também dos nossos patrocinadores. Nós já trabalhamos nessa lógica da lei de incentivo, né? A Braskem, inclusive, é a nossa parceira nesses eventos. E queria agradecer a todos vocês, dizer que estamos muito felizes de fazer mais uma edição da Virada Sustentável aqui em Porto Alegre e contar com vocês nas redes, nas ruas, na internet e aqui também na TVE. Muito obrigada.